junto com barra em pé. Para fazer a pegada, vai botar o dedão no quadril e essa é a distância. Foi lá, pegou a barra, fez a projeção, encaixou ela na linha do queixo, vai manter as costas alinhadas e vai subir até onde? Até os meus ombros não quererem se encolher, se encostar, ou até meu cotovelo bloquear, como eu estou fazendo aqui, só até a extensão. Desça até onde? Até meu cotovelo não querer ir para trás, ou meus ombros querem se projetar para frente, que é mais ou menos a linha do teu queixo.